vontades, e na terra terá de como ser o pão nosso de cada dia, dona Olia, perdoa nossa dívida assim como nós, perdoa de Agusê, bebedor de Agusê, cai de tentação, ai nome de Malibra, Malibra toda morta bendito. Ave Maria, pede graça, o Senhor, com vossa bendito, aleluia. Grande banha, bendito nossa namo de Deus. Deus, Santa Maria, Mãe de roga para nós pecador. Agora e na hora nossa morte, bendito. Ave Maria, sede de graça, Senhor, com vossa nave. Aleluia, banha, bendita flor de você, Deus. Maria, Maria, pecador. Agora e na hora nossa morte, bendito. Ave Maria, sede de graça, Senhor, com vossa nave. Aleluia, banha, bendita flor de você, Deus. Beso Santa Maria, Mãe de roga para nós pecadores, agora e na hora nossa morte, bendito. Ave Maria, sede de graça, Senhor, com vossa nave. Aleluia, bendita flor de você, reino de Deus. Beso Santa Maria, Mãe de roga para nós pecadores, agora e na hora nossa morte, bendito. Ave Maria, sei de graça, Senhor, com vossa nave. Aleluia, de banha, bendita flor de você, reino de o pau nosso que está no céu, santificado seja vosso nome. Veja-nos de você. Seja festa da vontade, se na terra de como ser, o pão no de cada dia, no da dia perdoa nossa dívida, dívida assim como nós, perdoa de Agusê, bebedor de Agusê, cai de tentação, em nome de Malibra, Malibra, toda morte bendito. Ave Maria, sede graça, o Senhor com vossa, vem Jesus, bendito Santa Maria, Mãe de roga para nós pecadores, agora e na hora nossa morte, bendito. Ave Maria, sede graça, Senhor, com vossa nome. Aleluia, de banha, bendita flor de você, reino de Deus. Santa Maria, Mãe de roga para nós pecadores, agora e na hora nossa morte, bendito. Ave Maria, sede graça, Senhor, com vossa nome. Aleluia, de banha, bendita flor de você, reino de o pau no cusa no céu, santificado seja vosso nome, veja-nos e vos sereno, seja festa da vontade, se na terra, terra de como o céu, o pau no de cada dia.